991111443, de todo jeito tento corrigir, que é pior, né, Lamonê? Boa tarde, Nico, meu pai está na glória. Ah, é? Foi morar com Jesus, oi? Mas ele sempre falava, honre o nome do seu pai. Por isso que quando você faz na câmera errada aqui, Lamonê, eu fico bravo com você, que você tem que honrar o que o Edinho foi. É isso aqui, ó. Honra o nome do seu pai. Viu? Ah, obrigado, viu, ô Gilles, você ter mandado esse conselho pro Lamonê. Próxima! Boa tarde, Nico! Não poderia deixar de homenagear o meu pai, Luiz, nesse dia tão especial. Ele é o meu orgulho, meu herói. Te amo, pai. Já tô chegando aí pra gente matar a saudade. Bom, vamos contextualizar. Camila Oriol, repórter da TV Leste, também apresentadora do MG Record, já foi, né? Está como uma das editoras aqui do Balanço Geral, que é filha do seu Luiz, que vai mandar um iPhone para mim dos Estados Unidos. A Camila está indo visitar ele nos Estados Unidos. Aqui? Já, tô chegando aí. É? Igual o Rosner, vai passar as férias em Miami. Essa é a equipe minha? Só eu que não viajo pro estrangeiro, Lamonê? Não, vou mudar isso. Um beijão pro papai Luiz. Ô, papai Luiz. E essa moça te ama tanto que eu vou encontrar com meu pai. Tá nem pra mãe dela, sabia, Lamonê? É uma das poucas que ama mais o pai do que a mãe, que eu conheço ela. É. Mas eu não tô aqui pra fazer intriga, não. Próxima! Nico, boa tarde. Está aí o meu maior presente. Feliz Dia dos Pais pra todos, pra você e sua equipe também. Beijos! Eu e o Davi, meu amigo Hudson, músico bruto, baixista, roqueiro, mora na Ilha dos Araújos e é fã do Balanço Geral. Aí, ó, tamo junto, guerreiro! Próxima! Ah, volta lá no Hudson, lá, ô Jarão. Ô Jarão, é ele que fala o bordão na rede social lá, espumou, cachaçou. Eu gosto dessa resenha dele. Olá, Nico, repórter nota mil! Um forte abraço pra você e toda a equipe. A frase que meu pai, senhor Sebastião, sempre fala é... Pardal que acompanha morcego, completa. Dorme de cabeça pra baixo. Essa aí, sim. Diogo de Teoflotone, é... Parda, galinha que acompanha pato, também morre afogado. Hã? Pardal que acompanha morcego, dorme de cabeça pra baixo. Vai nessa. Próxima... Fala, Nico Chocolate! Tô passando pra mandar, tem a buzina, é ele, né? Tô passando pra mandar um abraço bem apertado pra todos os papais. Em nome especial do meu pai, esse carequinha gatão aí na foto. Carequinha, gatão, pai de outro gatão. Ah. Pai, ele diz, parabéns pelo seu dia, que Deus te abençoe muito, te amo. Feliz Dia dos Pais também, Nico, te admiro muito. É... Me admira muito. E vai ficar só nisso? Na admiração? Não, presente você também não deu não, Lamonê. Você pegou outro presente. Valeu, Nilson! Maria Flor deseja feliz Dia dos Pais para o melhor pai do mundo. Eu? Obrigado, Maria Flor. Obrigado mesmo. Que homenagem bonita. Nossa, Deus. Olha lá, Lamonê. Que a Maria Flor mandou. Olha lá. Maria Flor deseja feliz Dia dos Pais para o melhor pai do mundo. Ah, não, papai dela. Não é eu não, Lamonê. Olha lá. Dedeu? Aí não, Dedeu, ó. Aí, Luciana, tamo junto. Um beijo pra ela. Um beijo pro papai Dedeu. Resenha à parte. Boa tarde, Nicomedes. Tudo bem? Gostaria de mandar um abraço feliz Dia dos Pais pro meu esposo e papai Miguel. Eduardo, nós te amamos. Tá aí o Eduardo que trabalha lá na Unimed, ô Lamonê. Ele deixa as televisões tudo ligado no Balanço Geral. O povo tá lá esperando atendimento, tá assistindo o Balanço Geral. Ó, fazer até uma dancinha pra turma que tá lá. Alô, Dudu! Eu amo ele. Aqui joga bola, hein? Aqui é craque, jogador caríssimo. Próxima! José Clara. Parabéns para o homem mais incrível que eu tenho a sorte e a honra de chamar de pai. Ser sua filha é, sem dúvida, a maior bênção que eu já recebi. No dia do seu aniversário, quero agradecer por tudo que você faz por mim. E lembrar que carregarei para sempre as lições que você me transmitiu. Te amo, pai, e feliz Dia dos Pais. Santana do Paraíso, Cidade Nova, assinado
Jaqueline. Você não mandou sua mensagem, não? Pro seu pai? Talvez não dê tempo de exibir todas, mas é importante você mandar. É, ué.